Ka muzik, i duhet të rritë shumë madhë për të falë i nusës.
De saber para onde vão a Nerjapani da Nasuris, a venda para Balão, como se está a dizer, Cristiano. Visite para eles, né? Zonde e Pagão, visite hoje, vai ter isso, querida. Ai, porque está. Ai, dá para Tami. Thank you.
Oh, that's here in the corner. See the cross line in the video.